Hey guys, aqui é o Teacher Lucas, mais um XP Resolve para vocês. Vamos analisar hoje uma questãozinha de inglês do ano de 2022, primeira aplicação. Temos aqui o nosso texto base, se trata de um poema. Então, ele diz o seguinte: nosso, nosso, nosso enunciado bem direto. Nesse poema, o eu lírico evidencia um sentimento de, ou seja, mostra um sentimento de que. É sobre isso, ok? Então, vamos dar uma olhadinha aqui. I tend the bombio now like an injured bird. Então, eu cuido do meu celular agora como um pássaro ferido. We text, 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 our significant words. Então a gente envia mensagens, envia mensagens, envia mensagens, com nossas palavras expressivas. Então, a expressão text, gente, pode ser texto, mas também pode ser o ato de enviar mensagens, ok? No então, caso vocês se deparem com essa expressãozinha, entendam dessa maneira. I reread your first, your second, your third. Então eu releio a sua primeira, a sua segunda, a sua terceira. Estou aqui ele se referindo a essas mensagens. Look for your small XX, feeling absurd. Então eu procuro pelo seu pequeno XX. XX, pessoal, é uma expressãozinha que significa beijinhos, beijinhos. Ok? The codes we sent arrive with a broken cord. Então os códigos que a gente envia, eles chegam com um acorde quebrado. I try to picture your hands. Então eu tento imaginar as suas mãos. Their image is blurred, mas sua imagem ela está borrada. Nothing my time pressed, então nada que os meus polegares pressionam will ever be heard. Será ouvido. Então, demonstra aqui que ele não está nem um pouco feliz, né? Com esse tipo de comunicação. Ok? Vamos lá. Na letra A, ele fala do contentamento com a interação virtual. Gente, nesse caso, pessoal contentamento seria falso seria o descontentamento com a interação virtual ok ele não está nem um pouco contente com isso letra B zelo com o envio de mensagens o zelo seria o cuidado né, com o envio de mensagens não é sobre isso ele não tem esse cuidado com o que ele vai enviar o texto não fala sobre isso preocupação com a composição de textos galerinha letra B e letra C significam basicamente a mesma coisa então se a letra B está errada a letra C consequentemente também Está errada, ok. Letra D, mágoa com o comportamento de alguém. Mágoa, ok, de fato ele está magoado, mas não é com o comportamento de alguém. Ele está magoado com tudo isso, com essa tecnologia, com o fato de estar sempre se comunicando com as pessoas de maneira virtual, mas não é sobre alguém específico, é todo mundo. Letra E, insatisfação com uma forma de comunicação. A letra E, pessoal. Seria a opção correta? De fato, ele está insatisfeito com essa forma de comunicação, com essa frieza de lidar com os outros através do celular, né? Sempre mandando mensagens. Então, quando ele fala que nada que o polegar dele pressione, né, será ouvido, que ele tenta imaginar a mão da pessoa, mas a imagem está borrada. Então, tudo isso é demonstra, né, essa insatisfação com essa forma de comunicação. Beleza, galerinha? Essa foi mais uma resolução do SXP Resolve para vocês. Espero que vocês tenham curtido e a gente se vê na próxima. Bye, bye, everyone!